Olá! Hoje apresentamos o texto integral dos Versos de Ouro de Pitágoras, conforme versão para o francês de Fabre d'Olivet e do francês para o português pelo professor Dario Veloso. Essa versão está constituída por 77 estrofes numeradas, distribuídas em 3 grupos ou etapas de desenvolvimento humano. O grego Pitágoras nasceu no século VI a.C. Estudou com os melhores professores da Grécia, foi sacerdote no Egito e posteriormente instruiu-se na Babilônia. Com cerca de 56 anos, retornou à cidade natal e depois fundou uma escola na colônia de Crotona, localizada na Itália. A sede dessa instituição foi chamada Templo das Musas, ou seja, um local dedicado a todas as artes e ciências. Casou e foi pai de 3 filhos. Pitágoras é mais conhecido hoje como matemático, porém é, dentre outros atributos, um importante filósofo. Seu aluno Lises sintetizou o essencial dos seus ensinos nos assim chamados Versos de Ouro de Pitágoras. Antoine Fabre d'Olivet foi, dentre outras ocupações, um filósofo francês do século XIX. Dario Veloso é bem conceituado até o presente. Foi professor no Paraná no século passado e fundador do Instituto Neopitagórico, com sede em Curitiba. O seu segundo presidente foi o médico e emérito professor universitário Rosala Garzuzzi. Preparação. Aos deuses imortais o culto consagrado rende, e tua fé conserva. Prestigia dos sublimes heróis a imagem da lembrança e a memória eteral dos supernos espíritos. Purificação. Bom filho, reto irmão, terno esposo e bom pai sê. E para amigo, o amigo da virtude escolhe, e cede sempre a seus dóceis conselhos. Segue-lhe sua vida os trâmites serenos. Sê sincero e bondoso, e não o deixes nunca, se possível te for, pois uma lei severa agrilhoa o poder junto à necessidade. Está em tuas mãos combater e vencer tuas loucas paixões. Aprende a dominá-las. Sê sóbrio, ativo e casto. As cóleras evita. Em público ou só, não te permitas nunca o mal. E mais que tudo, a ti mesmo respeita-te. Pensa antes de falar. Pensa antes de agir. Sê justo. Rememora. Um poder invencível ordena de morrer. E os bens e as honrarias, fáceis de adquirir, são fáceis de perder. Quanto aos males fatais que o destino acarreta, julga-os pelo que são. Suporta-os. Procura, quão possível te seja, o rigor abrandar-lhes. Os deuses, aos mais cruéis, não entregam os sábios. Como a verdade, o erro adoradores conta. O filósofo aprova ou adverte com calma, e se o erro triunfa, ele se afasta e espera. Ouve, e no coração grava as minhas palavras. Fecha os olhos e os ouvidos a toda a prevenção. Teme o exemplo de um outro e pensa por ti mesmo. Consulta, delibera e escolhe livremente. Deixa aos loucos o agir sem o fim e sem causa. Tu deves contemplar no presente o futuro. Não pretendas fazer aquilo que não saibas. Aprende. Tudo cede à constância e ao tempo. Cuida em tua saúde
e ministra com método alimentos ao corpo e repouso ao espírito. Pouco ou muito cuidar evita sempre. O zelo igualmente se prende a um e a outro excesso. Tem o luxo e a avareza efeitos semelhantes. Deves buscar em tudo o meio justo e bom. Perfeição. Que se não passe um dia, amigo, sem buscar e saber que fiz eu hoje e hoje que ouvidei. Se foi o mal, abstente-te, e se o bem, persevera. Meus conselhos medita e os estima e os pratica, e te conduzirão às divinas virtudes. Por esse que gravou em nossos corações a tétrade sagrada, imenso e puro símbolo, fonte da natureza e modelo dos deuses, juro. Antes, porém, que a tua alma, fiel a seu dever, invoque, e com fervor os deuses, cujo socorro imenso, valioso e forte, te fará concluir as obras começadas, segue-lhes o ensino, e não te iludirás. Dos seres, sondarás a mais estranha essência, conhecerás de tudo o princípio e o termo, e se o céu permitir, saberás que a natura, em tudo semelhante, é a mesma em toda parte. Conhecedor assim de todos os teus direitos, terás o coração livre de vãos desejos, e saberás que o mal que aos homens se inicia, de seu querer é fruto, e que esses infelizes procuram longe os bens cuja fonte em si trazem. Seres que saibam ser ditosos são muito raros, joguetes das paixões, oscilando nas vagas, rolam, cegos, num mar sem bordas e sem termo, sem poder resistir nem ceder à tormenta. Salvai os grandes Zeus, abrindo-lhes os olhos. Mas não, aos homens cabe, eles, raça divina, o erro de discernir e saber a verdade. A natureza os serve, e tu que a penetraste, homem sábio e ditoso, a paz seja contigo. Observa minhas leis, abstente-te das coisas que tua alma receie, em distinguindo-as bem. Sobre teu corpo reine e brilhe a inteligência, para que, te ascendendo ao éter fulgurante, mesmo entre os imortais, consigas ser um Deus. Espero que tenha gostado do vídeo. Ouça-o mais vezes. Aproveite. Cultive a paz e seus amores. Seja feliz.